Ô, mano, que monte mais feio, cara. Fala, seus papaficha! Quem tá com o celular nas mãos, já se inscreve e ativa as notificações. Pra quem não me conhece, eu sou o Bico Gamer. E se você é novo aqui no canal, vai se inscrever agora e deixar o teu like nesse vídeo, beleza? Galerinha, é o seguinte, mano, saiu um novo Poll Pass, certo? Saiu o Poll Pass Olympus, certo, mano? Season Olympus. Então eu já comprei aqui meu Poll Pass, já deixei ele no nível máximo, certo? Deixei ele no nível máximo com notinhas, entendeu? Teve um pessoal aí que deixou nos comentários no vídeo passado para mim não completar o Poll Pass, mano, para mim poder competir na Liga do Xandão, entendeu? Que é essa liga aqui, ó. Só que, pô, galera, não tem como, mano. Eu tenho que gravar o um videozinho para vocês, beleza? Infelizmente, esses troféus do Xandão aqui, mano, não sei quando que eu vou conseguir catar o primeiro, certo? Mas vamos analisar esse Poll Pass aqui. Já deixa aqui nos comentários o que que vocês acharam, se vocês gostaram ou não, se vocês compraram ou estão pensando em comprar, beleza? Só lembrando, se vocês quiserem comprar o Poll Pass, comprar nota, ponto VIP, ficha, primeiro link da descrição do vídeo, beleza? Só clicar lá que você vem falar direto comigo, fechou? Então bora lá, galerinha. Vamos analisando aqui, ó. Eu abri alguns itens que, na minha opinião, não é tão relevante, beleza? Eu deixei os mais importantes aqui. Então vamos lá. Quatro peças do Taco Hades. Nossa, mano, Taco Hades. Beleza, quatro peças desse taco aqui. Deixa eu baixar um pouquinho o volume. Ó, já temos aqui um emote. Ira da Medusa, nossa, mano. Esse. Ô, mano, que emote mais feio, cara. Esse emote aqui é quando você cair com hack, entendeu? Você já manda um emote da Ira da Medusa, mano. Ó, daí você já pegou aqui uma caixinha lendária, certo? Pra quem não tem nenhum taco lendário, é bom, mano. Essas caixinhas aqui do Poll Pass que com o tempo você vai conseguir abrir pelo menos um taco lendário, fechou? Cinco notinhas. Lembrando que eu tava com 75 notas agora quando eu comecei o vídeo. Vamos ver com quantas notas eu vou fechar, mano. Vou fechar o vídeo. Ó, Golden Shot também é muito bom pra gente ganhar notinha, certo? Pra falar a verdade, sempre que sai o Poll Pass assim, eu fico quase zerado de notas, porque eu gasto as notinhas pra abrir o Poll Pass. E com os Golden Shots do próprio Poll Pass, mano, durante o mês, eu vou jogando e vou ganhando mais notinha, entendeu? Então eu quase nem compro, não. Eu nem compro notas, mano. Eu ganho só com os Golden Shot do próprio Poll Pass, beleza? Então vale bastante a pena. O truque que eu uso é tipo assim: quando sai o Golden Shot, que é 100 notinha e 60 notinha, entendeu? Aí eu gasto o Lucky Shot, mano, vendo mais ou menos ali qual que é a força. E daí depois eu jogo com o Golden Shot pra acertar, entendeu? O Lucky Shot é só pra dar um Gananex, mano. Ó, uma raspadinha, não sei por que que eu não abri isso daqui. Essa raspadinha aqui, né, galera, não quer dizer nada. Ó, três peças do taco Poseidon, mano. Beleza, esse taco aqui deve ser do pago, né? O outro taco, não, esse Poseidon é de grátis, mano. Então, o taco pago é aquele Hades, né? Beleza, então, três peças do taco Poseidon, mais uma peça ali em cima. Mais seis peças do taco Hades, certo? Mano, eu tô quase passando pro poder de coleção 100, galera. Tô quase assim, né? Ó, isso daqui que eu não entendi. Se vocês aí sabem, mano, deixa aqui nos comentários, por favor, cara. Esse Relíquia Tokens, mano. Saiu tipo um esquema de missão quando eu abri o jogo, que era abrir, ganhar 6 partidas, abrir uma caixa rara, um giro dourado, não sei, mano. E daí tava lá 10 vezes mais fichas temporárias, mano. Só que eu abri e daí veio uma promoção que não tem nada a ver, cara. Eu não entendi. Eu pensei que, tipo assim, ah, fichas temporárias X20, por exemplo, ia ser 20 vezes mais fichas que eu ia ganhar, entendeu? Mas não entendi nada. Deixa aqui nos comentários se vocês entenderam o que que é, beleza? Catamos um avatar aqui que eu tava falando, nem prestei atenção, certo? Um avatar meio mais ou menos, né? Notas, mais 7 notinhas, beleza. Notas é muito bom, principalmente para evento, né? Deixa eu ver mais um Golden Shot, ó. Tomar uma água, galerinha. Tomar água é bom, meus irmãos, ó. Beleza. Mais uma peça do Taco Poseidon. Deixa eu ver mais três peças do Taco Poseidon. Pá, não sei o que lá. Pô, esses tacos aqui que, entre aspas, é de grátis, né?
Poderia ser pelo menos 80 pontos, né? No poder de coleção. É 50 pontinhos só, galera. Ó, 10 token, mano. Não sei o que é isso daqui, cara. Depois eu vou dar uma olhada ali. Mais um Golden Shot. Muito bom, Golden Shot. Caixa rara, né? É bom para catar esses tacos raros, mano, porque dá bastante pontinho no poder de coleção. Nossa, essa caixinha aqui eu não abri, eu esqueci de abrir, mano. Vamos ver se eu ganho alguma coisa aqui. Provavelmente não, né? Não ganha nada, mano. Mais uma notinha. Caraca, mano, muita nota. Beleza, galera, vamos ver aqui. Deixa eu ver. Eu deixei aqui, ó, chat, ó. Pacote de chat Olympus. Certo, mais 10 notinhas. Galera, eu só não vou lá no chat, mano. Depois qualquer coisa dá pra gente ver, beleza? Mas aqui tem uma pancada de chat lá, até achar, cara. Mais 15 moedinhas disso daqui que eu não sei o que que é, entendeu? Mais um emote. Astúcia de Hermes. Que é Hermes, mano? Que é Hermes? Beleza, mas astúcia de Hermes, isso daqui, mano. Quando você faz aquela jogada, mano, que é impossível, que você parece um Husky, mano. Aí você manda essa astúcia de Hermes, tá ligado, ó? Tipo, 6 peças do Taco Hades. Esse Taco Hades aqui parece ser da hora, mano. Vamos ver. Ah, mais 15 moedinha, né? Não sei o que que é isso aqui. Giro dourado, isso daqui também é bom. Parece uma bobeira, mano, esse giro dourado, mas ele é bom, galera, porque geralmente quando vem esses tacos animados ou tacos evolutivos, mano, você precisa de giro dourado para poder conseguir peça no final do evento, entendeu? Então é bom você guardar giro dourado, não fique gastando à toa, beleza? Mais uma caixa rara, né, que não quer dizer nada também. 8 peças do taco Hades. Beleza, mano, pô, esse... Eu não sei, sempre tem uns que gosta do Paul Pass e sempre tem uns que critica pra caramba, né? Mas assim, galera, pelo valor, cara, eu acho que vem bastante prêmio. Principalmente pelos tacos, entendeu? Taco pago com certeza, né? Bem melhor. E, tipo assim, pelos Golden Shot, pô, porque você vai ganhar. Se você souber jogar, você ganha uma quantidade até boa de nota, entendeu? Que já compensa, mano. Fora as notinhas que você vai coletando aqui, ó. Mais 14 notas. Mais 5 peças do Taco Poseidon. Certo? Mais uma peça do Taco Poseidon. Pá, sei lá. Quero ver como que vai ficar esse Taco Poseidon, mano. Você vai ficar tipo quase tudo nível máximo. Pá, sei lá. Olha, mano, tô ganhando muito dessa fichinha aqui que eu não sei o que que é, cara. Eu vou ter que pesquisar depois. Mais um giro dourado. Ó, um avatarzinho aqui, ó. O avatar da Medusa. Eu acho que esse avatar aqui pode ser, mano, não tenho certeza, né? Mas pode ser que fique legal com a moldura 100. Porque a moldura 100 é uma mistura, tipo, do azul com o roxinho, né, mano? E o fundo desse avatar aqui é roxinho. Então, eu acho que vai ficar legal, certo? Mais um good shoot. Ai, mano, abre o golden shot aí, caramba. Beleza, um golden shot. Mais um avatarzinho aqui, ó. Ferocidade de Poseidon. Nossa, mano. E cadê o emote? Indignadão, ó. Nem o emote vai superar, galera. O da Páscoa, mano. Aquele que o bonequinho come o biscoitinho, tá ligado? Que de lá é o meu emote, galera. Só papando a cichinha, entendeu? Nem o emote vai superar aquele, galera. Certo, beleza. Ó, mais 19 notinhas. Suce, suavão na nave. Taco Poseidon, mais uma peça. Deixa eu ver. Mais 7 peças do Taco Poseidon. Mais um giro dourado. Beleza, Creuza. Ó, caixa lendária. Certo. Daorinha também. Mais 10 peças do Taco Hades. Espero que dessa vez eu não deixe passar nada, né? Porque no vídeo que eu fiz do Paul Pass, vídeo passado, eu deixei passar, mano. Vídeo passado, ó, beleza, bico. Mais um good chute, mano. Ó, suavão. Pans, que lá. Você ganha ficha também, mano. Mas as fichas, galera, você não chega a ganhar nem. Acho que nem 300 mil fichas, beleza? Quando você compra o Paul Pass. Ó, Poseidon. Esse emote aqui é massa, hein, galera. Pô, que coisa, mano. Você ganha, você não consegue mais abrir o bagulho. Aquele emote ali é da hora. Achei legalzinho. Principalmente com o avatar, a moldura que eu tô, que é azulzinha, né? Vamos pôr esse avatar ali pra gente ver. Ó, mais 12 peças do Taco Hades. Mais 2 peças do Taco Poseidon. Certo? Mais um Golden Shot.
Vocês podem ver, galerinha, que tem algumas coisinhas que tá aberto já, que é pra não demorar tanto assim o vídeo, entendeu? Que é umas coisas que não tem tanta relevância, vamos dizer assim. Certo? Ó, mais duas caixas lendárias, certo? Pra vocês aí que não tem todos os tacos full ou não tem taco lendário, é uma boa. Mais 25 notinhas, certo? Dinheiro de Senoka. Deixa eu ver, mais um avatar. Juízo de Zeus, mano. Beleza, né? Olha, tudo cheio de raio, pai, não sei o que, pai, não sei o que lá. Juízo de Zeus. Certo, mano. E tem mais um avatarzinho aqui. Avatar, aqui dela era emote, né? Esse aqui é avatar. Avatar Zeus. Certo. Beleza. Tem aqui um adesivo de mesa que eu nem uso. Eu nem uso esses adesivos de mesa. Mano, na moral, eu acho que esse negócio de adesivo de mesa foi a coisa mais nada a ver que tem no jogo, mano. Deixa aqui nos comentários o que vocês acham, galera. Eu acho que nada a ver, cara. Ó, ai, meu pescoço, mano. Beleza, daí aqui abri o negócio, né? Quem queria que eu disputasse o Xandão, mano? Me desculpe, galera, mas... Ai, mano, putz, veio direto pra cá, cara. Que coisa, não era pra ter vindo aqui, cara. Nada a ver, irmão. Volta lá, tem como voltar, tem como voltar. Beleza, vamos coletar um bagulhinho desse daqui. Pã, suavão na nave, pá, isso aqui lá. Fechou, tudo coletado. Agora vamos upar os tacos, mano. Vamos ver quanto vai ficar esses tacos aqui do Pool Pass. Certo? Temos aqui o taco Poseidon, que é o taco de grátis. Certo? Então vamos upar esses tacos aqui. Entendeu? Vamos ver como que vai ficar, ó. Beleza. Beleza também. Nossa, mano, eu acho que esse taco Poseidon não vai ficar muito bom não, cara, ó. É, galera, sinceramente, mano, não ficou tudo aquilo, né? Não ficou tudo aquilo não, galera. Beleza? Ficou com a força máxima, o giro faltando um pontinho, o tempo com 4 pontos e a mira com 5, mano. Então, ficou bem basobeiros, entendeu? Tipo assim, é o taco grátis e não é, né? Porque para você deixar no nível máximo, você tem que comprar o Pool Pass. Então já começa por aí. Agora esse taco aqui tem que ficar bom, mano, que esse aqui é o totalmente pago, beleza? Vamos ver como que ele vai ficar, ó. Beleza, nível 1. Nível 2. Esse daqui vai ficar com o tempo completo, eu acho. Vamos ver, mano. Pante, lá, ó, o tempo já completou. Certo. Beleza. É um padrão, né? Parece que fica um buraco, mano. Entendeu? Sempre tem. Nossa, esse daqui. Bagunçou, mano. Olha isso. A força, a mira e o giro faltando 2 e o tempo completo, mano. Sacanagem, né, galera? Sacanagem. Beleza. Vamos ver. Ó, isso aqui que eu não entendi. Eu ganhei o bagulho aqui. Eu pensei assim, mano, ficha temporária. 10 vezes mais, né? Relíquia, mano. Eu pensei, pô, então quer dizer que se eu jogar uma partida em Burning Plates, em vez de ganhar 25 milhões, eu vou ganhar 10 vezes mais. Bico bobão, né, mano? Nada a ver, galera. Eu apertei aqui em coletar, beleza. Ganhei essas 10 fichinhas, que eu não entendi o que que era. E daí abre uma promoção aqui, cara. Olha. 10 vezes relíquia e ficha temporária, pai, não sei o quê. Eu não entendi, galera, o que que é isso daqui? Deixa nos comentários aqui, beleza, mano? Eu não sei se é ficha ou se é só promoção, não entendi nada, mano. Beleza? Vamos pôr esse. Sai daí, velho. Vamos pôr esse avatarzinho aqui pra nós ver como que fica. Beleza? Esse avatar que eu falei lá, mano, qual que era o avatar? Avatar do Zeus. Deixa eu ver. Nossa, até achar esse avatar agora, cadê? Avatar do Zeus. Não, não é aquilo ali. Aqui, ó, avatar do Babidi. Beleza, mano. Deixa eu ver se eu acho aqui. Ai, galera. Até eu achar esse avatar do Zeus agora, vai dar trabalho, hein, mano. Aqui, ó. Esse daqui, mano. Poseidon. Não, não é esse aqui. Esse aqui é do Poseidon, pô. Quero do Zeus, mano. Cadê o avatar do Zeus? Zeus. Aqui, ó. Toma, avatar do Zeus. Com a moldura azul ficou topzera, hein, mano. Só que assim, eu vou usar.
Talvez eu use essa semana nos dois, três vídeos aí. E eu vou voltar pro meu avatar de cacto, né, mano? Porque aquele avatar de cacto é o meu avatar, entendeu? Não tem como. Mas esse daqui ficou topzera, mano. Galera, vamos ver o chat, né? Cadê onde que eu vejo o chat? Chat do Pulpés, mano. Pacotes do chat, mano. Amor, palavrões, não sei o quê. Deixa eu ver se eu acho aqui, cara. Cadê? Ó, pouco chat. Nossa, eu tenho pouco chat, mano. Não uso nada disso daqui. Inclusive, eu deixo até bloqueado o chat, né? Olha isso, mano. Passivo-agressivo, competitivo, risada. Mano, cadê o do Poseidon, mano? Poseidon. É isso que eu falo, galera. O Poseidon, a Olympus, né? Por isso que eu não gosto de ver isso aqui, cara. É muita coisa pra cabeça, galera. Não vou achar esse bagulho. Poupés, pacote Poupés Gala, não sei o que lá, presentes, Cyber. Caraca, mano, cadê esse bagulho? Postador. Heróico, não sei o que lá, velocidade, fantasia, guerreiro. Ah, mas daí, mas tá voltando, cadê o meu bagulho, mano? Se gabar, nossa, mano, citações de filmes, não sei o que, pá. Ah, galera, desisto, mano, não sei. Vou colocar lá no final de novo. Se eu não achar, mano, desisto, beleza? Era pra tá aqui, né, mas não tá aqui, cara. Ai, que ódio, mano, fracasso, não sei o que, encorajador, pá, isso que era. Ah, galera, chat, mano, na moral, nem uso, eu nem uso, então nada a ver, beleza? É isso, galerinha. Espero que vocês tenham curtido, beleza? Deixa aqui nos comentários o que vocês acharam desse Poupés, certo? E se você é novo, mano, tem vídeo toda segunda, quarta e sexta-feira. Se vocês quiserem comprar Poupés, nota, ponto VIP, ficha, taco, primeiro link da descrição do vídeo, fechou? Um grande abraço a todos vocês, seus bicudão. Espero que vocês tenham curtido o videozinho e até o próximo vídeo. Fui, seus bicudão!